I've been up for three nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there, there's a good guy. Episódio insano da nossa série GTA V Vida de Jovem. Rapaziada, bora deixar aquele likezão pesado. Se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito, beleza? Eu conto com todos vocês aí pra fortalecer. O joinha ajuda demais, mano. E você deixando o joinha agora aí, ó, já ajuda, beleza? Então, clique agora aí pra fortalecer. E se inscreva aí, mano. Ó, a gente tá rumo aos 3 milhões de inscritos, beleza? E a gente só vai chegar lá, mano, se você se inscrever, mano. E se você já era inscrito, confira aí se você tá inscrito ainda, beleza? Porque o YouTube, às vezes, ele tira inscrito da gente aí, fala que é spam, fala que é inscrito fantasma e blá blá blá. Mas vai ver, mano, tem um monte de gente comentando aí, falando que tava inscrito e não tá mais. Então confere aí se você tá inscrito ainda pra poder se inscrever de novo, né? Se o YouTube te tirou. Então fortaleça isso aí, mano. Tamo junto, é nóis e simbora pro vídeo. Caramba, velho, ele falou purgatório, aquele velho. Caraca, que lugar é esse, mano? Eu tava escutando meus amigos. Mas só que eu não consigo entender, eu não consigo sair daqui. Isso aqui é tipo um labirinto. Mas eu tenho que sair, velho, eu não posso ficar aqui. Isso aqui parece uma escola. Na verdade é uma escola, tem várias salas, olha isso aqui, ó. Armário. Caraca, velho, isso aqui parece um inferno. Purgatório e inferno pra mim, eu acho que é tudo a mesma coisa. Meu pé tá furando aqui nesses negócios. Ainda bem que aquele velho foi embora. Olha só os escombros. Que é isso aqui? Isso aqui é muito assustador. Isso aqui é muito assustador, velho. Olha isso. Olha o banheiro. Mano, como que eu vim parar aqui, velho? Eu não tô entendendo. Por que que eu só tava escutando eles e eu não consigo ver eles, pô? Isso aqui deve ser um sonho, só que eu não consigo acordar. Deixa eu entrar aqui. Eita, caramba, mano. Que é isso, velho? Corre. Eita, desgrama. Eita, velho. Nossa senhora, velho. Tem um monte de caveira ali dentro, mano. Eu tô falando pra você, velho. Tem alguma coisa aqui dentro, velho, que eu não tô sozinho, mano. Eu tenho que sair daqui, mano. Eu não tô conseguindo achar a saída, velho. Eu já olhei todas as... Vai, sai, mano, eu tô preso. Sai, velho. Caramba, velho. Eu vou seguindo aqui. Uma hora eu consigo sair disso aqui, velho. Isso aqui não é real, mano. Isso aqui não é real, velho. Não é real. Nada disso daqui é real. Eu tenho que parar e pensar isso. Nada disso daqui é real. Aí, ó. É uma escola mesmo. Sala de aula. Mas não é real. Não é real. Caramba, velho. Eita, caramba. O que é aquilo lá embaixo, velho? Eita, caramba. O que é isso, velho? Não é real, velho. Eita, caramba.
assim, mano. Pensei que você tinha ido embora. Caramba, caramba. Meu Deus, é um onde milagre, eu tô? Onde é um eu tô? Onde eu tô? Onde eu tô? Onde eu tô? Onde eu tô? So, calma, senhor. Você tá no hospital. Calma, calma. Você tava em coma no acidente. Calma. Meu Deus do céu, é um milagre, é um milagre. Eu vou olhar pros seus familiares, tá bom? É o quê? Eles vão ficar felizes. Eu tô no hospital? Sim, sim, você tá no hospital. Você tá no hospital. Caramba, velho. Você vai ficar sabendo já, vou ir pra sua família aqui, calma aí. Ok, ok. Ai, meu Deus, é um milagre, é um milagre. Caramba, velho. Na moral, o que aconteceu? O que aconteceu, velho? Será que eu tava... Será que eu tava em coma? Que é isso, velho? Eu tô... Tô cheio de aparelho aqui. Caramba. E aí, rapaziada? E aí, rapaziada? Caralho, mano. Eu tava em coma, velho. Tu tá acordado agora, graças a Deus, velho. Mano, eu tava em coma, doido. Quanto tempo que eu fiquei em coma? Rapaz, foi um mês, mano. Um mês? Um mês. Por aí, mano. Um mês apagado, dormindo? Foi. Nós já, nós, velho. Já tava preparando ali, viu? Falar a verdade pra você. Eu tô falando, eu tô surpreendido porque eu tô falando um mês é pouco, doido. É, em vista do que geralmente acontece. Não, em vista do que eu fiquei, vocês não sabem onde eu tava, doido. Como assim onde eu tava? A gente não apaga igual a gente dorme, não. Eu tava em um lugar muito estranho, numa escola totalmente abandonada, entendeu? Cheio de bicho, cheio de demônio, mano. Cheio de monstro, entendeu? E parece que eu tava lá, tinha um ano, pô. O dia não passava, tá ligado? Parecia que tinha um ano que eu tava lá naquele lugar. E vocês vêm aqui e me falam que eu fiquei um mês só apagado? Um mês. Um mês. Caraca, que merda. A única coisa que eles colocaram pra mim foi esse lixo aí, ó, de YouTube aí, pra ficar assistindo, velho. Os caras aí. Sei lá, deve ser um doido da cabeça, mano. Fica fazendo vídeo pra mim. Entendeu? Aquele cara que faz podcast lá. Ah, ele parece que tá animadão, né? Parece que é com aquele outro gordinho, né, não? Que ele tá jogando aí? Que ele tá jogando aí nesse vídeo aí? Sei lá. GTA, mano. GTA San Andreas, né? É esse aí mesmo. Tá se amarrando lá, felizão. Pega o controle aí, velho. Deixa o like pro cara aí. É o trabalho do cara, né? Deixa o like pro cara aí, pô. Tem que ser. É isso. Tipo, carro rebaixado dos caras, não. Mas, voltando ao assunto, mano. Eu preciso saber, mano. Eu preciso falar com o doutor. Eu preciso falar, velho, com ele pra saber que hora, que dia, a hora que eu vou sair daqui, entendeu? Mano, o que importa é que você tá bem, tá vivo. Eu tá sei, acordado. Eu quero ir embora, mano. Eu quero ir embora. Eu tô meio que desorientado, mano. Eu tô meio doido da cabeça. Claro que eu lembro de tudo, mano. Eu lembro dos monstros. Eu lembro das coisas, tudo que aconteceu. Que monstro, mano? Eu acho que vai te liberar agora, cara. Tu acabou de acordar. Ô, doutor. Opa, diga seu TJ. Ô, doutor, eu posso ir embora, doutor? Eu quero sair daqui o mais rápido possível. Eu só posso sair daqui há 5 dias, doutor. 5 dias? Você tá meio debilitado ainda. Só daqui 5 dias? Sim. Tá com observação aí, doutor? Porque estudo, doutor. Tá de observação aí. 5 dias aqui, observação, pô. Mas ele tá bem, doutor? Caraca, eu tô bem, mano. Eu tô bem, ué. É do hospital, mano. Tô bem, ué. Sei lá, um mês aí, 5 dias. Mano, você ficou um mês apagado. Meus músculos devem estar tudo fracos, né, meu? Você nem se mexeu durante um mês, louco. Mas eu consegui ir embora, mano. Eu consegui ir embora, quer ver, ó? Calma aí, pô. Ai, caramba. Segura aí. Então, mano, só daqui 5 dias eu vou poder ir embora, mano. É isso, não tem outro jeito. Você viu aí, na mesa aí, ó? O quê? Uma rosinha? Rosalinda que trouxe? Foi. É isso, mano. O negócio é esperar 5 dias, então, pra ir embora. Graças a Deus, tirei essa roupa de hospital, agora eu tô suave, viu, doutor? Chegou tá o bem, dia tá de eu ir embora, mesmo? Né? Oi? Chegou. Tá bem mesmo? Tô bem, graças a Deus.
Foi quem que trouxe essas roupas? Foram meus pais? Foi teu pai, foi. O seu TJ. Entendi. Ele veio, nesses 5 dias que eu fiquei aqui de repouso, ele veio aí. Ele ficou aqui. Veio todo dia, velho. Rapaz, o veaco tá. Agora o veaco tá. Como é que eu falo? Pegajoso. O veaco, acho que ele tomou um susto, né? Pensou que o filho dele ia morrer. Foi verdade. Ficou pegajoso. Ele ficou aí todo dia. Uhum. Teve. Nos 5 dias que eu fiquei aí de acordado, né? De repouso, né? Sim. E ficou vindo aí. Minha mãe, que minha mãe veio 2 vezes, velho. É verdade. Coisa de pai, né? Eu posso ir então, né, ô doutor? Pode ir, seu TJ, pode ir. Pra onde que eu vou aqui? Pra onde que eu quebro aqui? Porque eu tô perdido, aqui, pra cá? É, pra cá. Nossa, Deus me livre, velho. Deus me livre, negócio de hospital. Não gosto muito de hospital, não, viu? Hospital é um negócio que, sei lá, me dá um calafrio, velho. Ainda mais no lugar que eu fiquei. Caramba, velho. Entendeu? Lugar brabo, aí eu volto pra realidade. Que lugar? Rapaz, quando eu entrei em coma, eu fui pra um lugar, tipo uma escola abandonada, entendeu? Tinha um monte de monstro, tinha um velho lá, entendeu? Que falou que era o purgatório, depois parecia um bicho gigantesco, parecia um mutante, entendeu? Era um negócio complicado, eu fiquei num lugar estranho enquanto eu tava em coma. Aconselho você ir pra um psicólogo, viu? Isso aí eu já vi fatos acontecendo também, eu sei como é. Psicólogo? Você acha que precisa? Você acha que precisa de psicólogo? Sim, seu TJ, aconselho sim, seu I. O quanto antes, viu? Saindo daqui já ligue pro psicólogo já pra marcar sua consulta. É, vamos ver, né? Vamos ver. Acho que se o senhor, que é o doutor, tá falando, então eu tenho que ir, né, doutor? É verdade. Ah, finalmente eu vou respirar o ar livre. Valeu, doutor. Bom trabalho, doutor. Pro senhor, hein? Valeu, tamo junto. Caraca, eu tô benzão de saúde, velho. Caraca, ninguém veio me buscar, mano. Pô, falei a hora que eu ia sair, mano. Ninguém veio, nem meu pai, nem minha mãe. Ninguém da casa. Aí é sacanagem. Ah, os miseráveis aí, ó. Chegaram na hora exata. Ô, filha... Caraca, mano. Olha meu carro aí, mano, ó. E aí, filha da peste. Nossa, e aí, rapaziada? E aí, filha? Trouxe seu carrinho, mano. Caraca, mano. Dadão. Pensei que vocês não iam vir, não. Fiquei aqui na frente aqui, mano. Pensei que vocês não iam vir, não. Seja bem-vindo, velho. Que loucura, mano. É, fazer o quê, né, mano? Mas aí. Vambora então? Vamos pra casa, velho? Rolê? Rapaz, eu tô com saudade de comer um churrasco, isso sim, mano. Toma aqui sua chave. Caraca, aí sim, hein? Vou pilotar meu bichão. Fala nisso, cadê meu Mustang, mano? Cadê meu Mustang? Mano, tá na oficina. Oficina, né, doido? Reformando. Seu pai mandou ele lá, tá ligado? Tô ligado. Vai deixar na oficina lá, tá consertando lá. Tô ligado. Vamos lá então, vambora então, mano. Bora. Caraca, mano, na moral. Vou pilotar meu carro de novo, mano. É, mano, achei que você ia gostar de pilotar o carro. Gostou de andar com ele, mano? Irado. Massa, né? O bicho é potente, né, mano? Irado. Acelera, ele vai. Bora, vamos acelerar? Bora. You've got my heart all twisted. Aí a mansão, é, mano, ó. Nossa, velho, parece... Bicho, na moral, parece tudo novo pra mim, mano. Parece tudo novo. Na moral, eu fiquei... Na minha cabeça, eu fiquei um ano naquele lugar, velho. Naquele lugar sombrio, entendeu? Eu vou contar pra vocês, Aí ele aí, ó. E aí, otário? Quê? Esse cara tá de volta? Cara, que isso, mano? Os caras te avisaram, não, mano? Fiquei 5 dias em observação ainda lá, mano. Caraca, eu acordei, velho, tem 5 dias já, 5 dias que eu acordei, mano, mas eu tive que ficar lá, entendeu? Caraca, o Astrópolis, eu fui lá te visitar, doidão. Rapaz, eu escutei, mano, eu escutei a sua voz, do Kalel, do John, do Felipe, do Luquinha. Eu, hein, que diabo é de tocar, mano, esse negócio de tocar aí, mano, tá ficando doido, tá ficando doido, né? Esse negócio de tocar aí, mano, vai tocar o quê, doido? Não, queria te sentir pra saber se realmente era você. Aí, mano, na moral, cadê a mulherada? Falar em sentir, cadê a mulherada? Rosalina tava lá dentro, ela tava tristona agora há pouco, dizendo que tava com saudade. Ah, meu chefinho nunca mais vai voltar, não sei o quê. Meu ela Deus. Tava triste. Você quer que eu chame ela lá rapidinho? Pô, chama lá. Não, mas pera aí, queria dar um abraço em você, mano. Pô, fiquei mó triste. E eu vou falar outra aqui, ó. Já vinguei em você, viu? Já fui lá e dei uma porrada. Vingou? Como assim? Tropa de vermelho, caí de porrada nos caras. Como assim, doido? Quebrei os carros dos caras tudinho da tropa de vermelho, entendeu? Como assim, doido? Que tropa de vermelho, doido?
Oxe. Que você tá falando? São pessoal aí falando. Eu falei pra tu, louco, eu não falei. Peraí, como assim? Que tropa de vermelho, doido? Eu não sei nem o que você tá falando. Não foi essa galera que mexeu no TJ? Não, mexeu com o quê, pai? Eu só sofri um acidente, pô. Meu Deus do céu, lascou, velho. Eu avisei que ia dar merda. Rapaz, esse cara é doido, mano. Vingou, olha só, esse cara é doido. Falar de vingar, mano. Tropa de vermelho. É que é o seguinte. Ele me ligou falando assim. Ô, me passa aí a localização dos caras de vermelho lá. Aqueles moleques que mexeram com o Felipe. Falei assim, demorou. Aí ele pensou que era esses caras que tinham feito Felipe, tá ligado? Tá, vai dar ruim. Ainda bem que não foi aqueles lá que a Melissa tá prendendo todo mundo lá. Não. É daqueles que pegaram a Felipe lá. Aí ele pensou. Aqueles lá é bandido, aqueles lá é bandido. Cara, tá ligado? Eu não conheci eles, hein? Rapaz, na moral, eu tô meio viajando aí nessas paradas que vocês estão falando aí, hein, mano. Nesse negócio tá desatualizado. É, eu não sei nem o que vocês estão falando aí, mano. Esse bicho aqui, ó, o Kaleos com K, ele fala, eu não entendo nada que esse cara fala, mano. Cara, chama a bolsinha. Nossa, essa bolsinha é chave, hein, viado. Onde você comprou? Chama a Mari lá, doido. Onde você comprou esse? Deixa eu falar primeiro onde eu comprei a bolsa. Foi lá na 99 que abriu na cidade, doido. Pô, vou lá. Vou lá, caraca, essa bolsinha é da hora, mano. Aí, ó. É melhor do que guardar a carteira no bolso. Celular no bolso aí, guarda tudo aí, né? Chama lá, Mario, desesperado. Chama lá, aquela chapocona lá, aquela bitelona lá. Aí, na moral. Aí, agora falando pra vocês, mano. Depois eu conto pra eles lá. Eu fiquei num lugar, velho. Era uma escola abandonada, entendeu? Uma escola toda quebrada, só as ruínas. Apareceu um velho, velho. Um velho todo capengando. Falou que era o purgatório, mano. Falou, bem-vindo ao purgatório. Eu acho que é tipo aquelas paradas que passam em filme. Eu nunca botei fé, não. Tipo, se eu acreditasse naquilo ali, eu acho que eu ia morrer aqui, no mundo real, entendeu? Eu acho que se eu morresse lá, eu ia morrer aqui. Rosalinda. Olha aí. Ela que levou a rosa pra você, mano. Chave, poca bitela aí. Tá fininho, idiota. Nossa, e aí? Nossa senhora. Agora a recepção aí tá como? Cheirinho. Só o cheiro de moranguejão. Voltei, acordei. Tô de volta, graças a Deus. Eita. Aí sim. Aqui, ó. Chega aqui dentro aqui. Que eu vou contar um negócio pra vocês aqui. Aí, tipo assim, mano, pelo que eu pensei, eu vou até mais, tipo, aprofundar nesse assunto, mas pelo até que eu... mais fundo, né? É, pelo que eu pensei é o quê? Se eu morresse lá naquele purgatório, naquele mundo ali, eu ia morrer na vida real, entendeu? Ou se eu, sei lá, é igual o filme que eu assisti, mano. Se eu acreditasse que aquilo ali que tava acontecendo no meu subconsciente em coma era real, ia se tornar real, entendeu? Entendi. Talvez era uma passagem, mano, né? Era uma passagem, lá, exatamente. Eu acho que era uma passagem, mano. Se eu não passasse daquela parte ali, eu ia direto pra morrer, né? Eu ia morrer. E eu, tipo, no final de tudo, eu acreditei. Fiquei forçando a acreditar que não era real. Fiquei parado, veio um monstro gigante doido pro meu lado correndo. E eu falei, não é real. Fiquei parado e tentando acreditar nisso, entendeu? Aí na hora que ele veio e me atacou, foi a hora que eu acordei do coma. Então eu acho que eu consegui sair dessa parada, entendeu? Que não era real. E consegui voltar, mano, mas foi o tormentante, tá, mano? Foi um negócio de um ano. Foi, pra mim, pareceu um ano dentro daquela escola, mano. Jesus é mais. Caramba, Jesus é mais, Jesus é mais. Tempo diferente, né, mano? Olha, sinceramente, patrão, acho que tá faltando um pouco mais, a gente ir um pouco mais pra igreja, entendeu? Tá faltando um pouco mais de Deus e Jesus no seu coração, sabe? Uhum. Essas ideias de purgatório, essas coisas assim. E tá faltando um pouco mais daquele chazinho, tá? Aquele chá que você consegue fazer, entendeu? Que chá ali, isso que eu tava com saudade, isso sim. Entendeu? Você isso. Vai preparar um pouquinho do chá? Exatamente, Rosalina. Aquele chá é o famoso, né? Chá mate, né? É, mate mesmo. Se mate leão, se mate leão, imagina se não me mata, né? Se o chá mate até leão, imagina se não mata eu aqui, pequenininho. Vai lá. Eita, meu Deus do céu, na moral. Eita, de acha. Aí, ó. Vou fazer o seguinte então, mano. Vou dormir, entendeu? Vou lá tomar banho, na moral. Dormi o caralho, vou jogar um videogame, né? Porque eu já dormi demais, eu acho. Eu vou forçar a mente, hein, doido? Não, vou lá, vou tomar um banho. Vou esperar a Rosalinda pra me dar aquele chá, tá ligado? Aquele chá. Tem que jogar Black Death hoje de novo, hein, pô. E jogar Black Death, vou jogar LOL, vou jogar Free Fire.
Vou jogar um FIFA, não um PES, né? Vou jogar um PES, mano. Vou jogar uns bagulho da hora, tá ligado? Eu até criei um outro personagem pra esperar lá no Black Desert, tá ligado? Pode ficar tranquilo que o meu mago tá soltando fogo pelas mãos lá, mano. Pode ficar tranquilo. Agora eu vou lá em cima lá rapidão. Pode crer? É isso, minha rapaziada. Tamo junto, é nóis. Caraca, que doideira, mano. Rosalia, tô te esperando lá, hein? Aquele chazinho lá, hein? Alguém quer contratar? Esse cara, mano.